Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje é um vídeo bem diferente. Não estou tocando nesse vídeo, mas venho lhe dar uma dica. Quando eu preciso modificar a afinação da minha guitarra e nela tem uma Floyd, certo? Também tem Black Note, é complicado. Quando você tem que modificar, digamos, eu preciso baixar a afinação meio tom ou fazer um drop, nesse tipo de guitarra é um pouco mais complexo. Eu tenho uma peça nessa guitarra, claro que não é milagrosa, mas ajuda muito. É uma peça da Schaller, que ela fica aqui assim, ó. Dá uma sacada aqui, ó. Ela chama Schurklaw, da Schaller, tremolo, Schurklaw. Eu vou colocar aqui o nome bem certinho dessa peça aqui na descrição do vídeo, beleza? Então o que que acontece? Quando você parafusa aqui na sua guitarra e você coloca as molas, que fica nessa pegada, e para você modificar, certo? A mola, você só mexe aqui, ó, em um parafuso apenas aqui, beleza? Então você não precisa ficar lado por lado, ela fica 100% reta. É bem mais fácil na hora de você modificar a afinação e também regular o instrumento. Beleza? Então fique comigo nesse vídeo que eu vou lhe mostrar como eu faço de uma forma mais rápida para modificar a afinação da minha guitarra. Beleza? Eu vou utilizar aqui uma multi-chave que eu tenho aqui, que tem várias e várias chavinhas juntas aqui, ó. Então vamos soltar aqui o mute. Beleza? Caramba, é outra chave. Essa aqui, beleza? Então vamos apenas soltar. Meu, eu tenho uns vídeos, estão aqui também no YouTube, mas tem no meu site lá algumas dicas de regulagens. Então vale a pena. A mesma chavinha, certo? Que eu utilizo aqui é a mesma aqui. Então beleza. A função dessa pegada aqui, ó, é você colocar a chave aqui, certo? Nesse buiaquinho, e aqui ela sobe e desce as molas de forma de uma forma igual, digamos assim, certo? Então o que acontece? A minha guitarra aqui ela está afinada com drop, ré, e eu quero deixar meio tom abaixo. Quando eu afrouxo as cordas da guitarra, a ponte tende a descer. Então, como eu já sei que a ponte já vai descer, o que que eu vou fazer? Eu vou dar ou seja, ela vai descer a ponte, logo eu vou dar uma afrouxadinha aqui nas molas. Só que aqui é muito simples, porque eu faço só esse movimento aqui, ó. Vamos pegar aqui um ângulo aqui, ó. Ó. Dessa maneira eu já mexi em toda a mola aqui, ó. Vamos aqui no afinador. Mandar aqui o ré bemol, ó, a guitarra já tá aqui em sol sustenido, já tá quase ali, ó, só porque eu mexi ali na mola, só que fica de uma forma mais uniforme, né? Então como a guitarra ela já está quase meio tom abaixo, vou dar uma olhadinha aqui na ponte. Meu, a ponte tá reta já. É claro que a gente precisa fazer esse ajuste. Como eu falei num outro vídeo anterior, eu não preciso ser tão. Meu, parece coisa de sorte, meu. A guitarra tá retinha, mas o que eu vou fazer? Como tá reto, eu vou soltar um pouquinho a mola, certo? Meu, ó, com uma chavinha só, e é uma micro-regulagem que eu faço ali com essa peça. Olha, ó. Já quase ali já. Como eu soltei a mola, ela tá pedindo aqui para eu apertar um pouquinho para chegar aqui no Mi bemol bem certinho, meio tom abaixo. Ou seja, eu não sou muito criterioso nesse ponto aqui de afinar bem afinadinho, porque a mola ainda está trabalhando. Ó, aqui já. Beleza. Meu, a ponte já está reta. Minha guitarra já está meio tom abaixo aqui, ó. É, legal aqui, ó.
demorou nada. Então, o que que eu faço? Depois que eu mexi ali, agora é só apertar aqui o NUT. Meu, você viu que rápido que fica para você baixar, modificar a afinação da guitarra, melhor dizendo, né? Meu, com apenas uma chavinha ali assim, você não precisa pegar, ó, perfeito aqui já. Ó, aqui também. Um microajuste aqui assim, muito, muito leve. Ó, meio tom abaixo a guitarra. Beleza? Então tá a dica de hoje. O nome dessa peça, peça que chama Schürrle, certo? Da Schaller. Vou deixar aqui um link para você pesquisar na internet melhor essa peça. Beleza? Então isso aí, foi uma dica rápida para você. Gustavo Guerra, Underboards Techniques.